novelo surge uma peça de arte feita através do macramê, a técnica de tecelagem manual com uso de nós. Essa arte foi abraçada pelas irmãs Patrícia e Lúcia. Nós fizemos esse curso há 2 anos, nos apaixonamos por essa arte que é o macramê. É uma arte feita totalmente com nossas mãos, são nós, né, que a gente faz com muito amor. E a gente se apaixonou e virou nossa segunda renda. Elas fazem parte do grupo que participou da primeira Feira de Mulheres Empreendedoras, organizada pela Alemanha Veículos. O espaço foi aberto para que elas pudessem mostrar sua arte em um local diferenciado. A iniciativa foi aprovada pela artesã Marta Martins, que trabalha com arte há mais de 20 anos e enaltece o valor das feirinhas para ajudar nas vendas e fazer a cultura circular pela cidade. É importante demais esse espaço de divulgação, né? As pessoas passam a conhecer, a comprar, a consumir, a divulgar e vai se formando essa rede empreendedora, né? Muito movimentada por mulheres. Na feirinha é possível encontrar bolsas, bonecos de crochê, roupas, pinturas, pelúcia, peças de argila e bijuterias. As funcionárias do Grupo Alemanha também gostaram dessa iniciativa porque não precisaram nem sair do trabalho para conhecer de perto as belezas vendidas por essas empreendedoras. Esse artesanato muito bonito, de boa qualidade, tudo sustentável, né? Para a gente do Piauí, isso é um grande avanço. Depois do sucesso dessa primeira edição, outras feirinhas virão, sempre com a intenção de apoiar o empreendedorismo e dar mais visibilidade para essas mulheres. A gente pensou não só nos nossos funcionários, mas também nos nossos clientes. E a nossa concessionária criou esse elo. Vamos trazer pessoas, vamos trazer feiras. Nós já tínhamos esse projeto individual. Convidávamos, às vezes, um artesã. E dessa vez a gente quis reunir. E é algo que a gente quer fazer mensalmente. Música.